tudo beleza? Ai, eu, Fabrício, estamos aqui para mais um vídeo. Fala, galera, tudo beleza? Fala, galera, tudo beleza? Eu, Fabrício. Gota! Fala, galera, tudo beleza? Fabrício, estamos aqui para mais um vídeo. Então é o seguinte, galerinha, olha aqui. Curtinho. Então não esquece de deixar o like, ativar o sininho e inscrever no canal. Voltamos, galerinha, olha aqui. Já peguei meus carros. Grande. Aquele de corrida é o meu que ganha no Roda Pista de Hot Wheels. Esse? É. Não, esse é o vocês, aqui é o João. Deixa muito like e se inscreva no canal. É a pista hoje aqui, essa cidadezinha tá um pouco curtinha, mas amanhã nós vamos terminar, já está quase anoitecendo. Thank you.
Tá difícil, né, João? Tem que ter uma ajudinha. Então, galerinha, isso aqui é um livro? Ah, já sei! Aqui onde tu conseguiu pegar? Aí essas peças aqui são essas aqui. Ele se transforma num... Acho que é nesse aqui amarelo, ó. Mas fica bem grande, galerinha. Deixa eu ver. Deixa eu ver esse livro. Ele fica bem grande, assim. Só que a mamãe não tá conseguindo. Mamãe conseguiu montar essa parte aqui. Essa parte. Aí tem essas pecinhas ainda. Galerinha. Esse do robô. Transformers. Mas, meu Deus. Quem tá vendo o manual aqui, o novo manual aqui? Mas não tem manual. Ah, não, é só engatar o número, ó. Peraí, deixa eu pegar. Ó, aqui tem o número. Númerozinho ali, ó. Zinho! E daí engata no... Ai, pra que tirar todas essas... Me tirou a pecinha. Aí aqui é a historinha. Ai, pra que tirar tudo? Mas tá difícil. Ainda diz aqui que é fácil montar, galerinha. É fácil montar. Liga, não. O dinossauro. Ah, o dinossauro era mais fácil. É. Mas esse tá complicado. Olha que a cabecinha que eu já achei. Uhum. Deixa eu ver. A gente vai tentando. Quando conseguir montar, a gente mostra ele prontinho. Mas não é hoje. Hoje. Não. Hoje sim. Não. Ah. Oh. Tu disse que hoje... Olha só. Tu disse que hoje que a gente ia montar. É, mas eu não consegui. Ah, mas... Vou montar. Nossa! Deixa bastante like no vídeo. Deixa muito. 1000 likes, 150 mil likes, assim. Nossa, daí é demais, né? Então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então tchau.